está feliz com o Senhor nessa noite? Está muito fraco. Quem está feliz com o Senhor nessa noite? Aleluia. Glória a Deus. O livro de Hebreus, capítulo 10, não precisa abrir não, só para nós meditarmos isso nesse culto, nessa noite. Lá no versículo de número 19, a Bíblia fala: tendo, porém, irmãos, intrepidez, ou algumas versões, ousadia, para entrar no Santo dos Santos pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que Ele nos consagrou, pelo véu, isto é, pela sua carne. E ter um grande sacerdote sobre a casa de Deus, aproximemos com sincero coração, em plena certeza de fé, ter um coração purificado da má consciência e lavado o corpo com água pura. Guardamos firmes a confissão da esperança, sem vacilar, pois quem fez a promessa é fiel. Consideramos também uns aos outros para estimularmos o amor às boas obras. E não deixamos de congregar-nos, como de costume de alguns, antes façamos admoestações, e tanto mais quando vês o dia que se aproxima. Mas eu quero deixar algo aqui nesse texto de Hebreus capítulo 10, no versículo 19, fala: tendo, irmãos, intrepidez ou ousadia. Quantos aqui estão cheios de ousadia nessa noite? O texto fala: tendo ousadia para entrar no Santo dos Santos, pelo sangue de Jesus. Irmãos, nós temos acesso ao Santo dos Santos, amém? Amém. A Bíblia fala que o véu foi rasgado e hoje nós podemos nos adentrar ao Santo dos Santos através do sangue de Cristo, que preparou este lugar para nós. Só que o texto fala que nós temos que nos aproximar com um sincero coração e plena certeza de fé. Quantos estão cheios de fé aqui nessa noite? Não, quantos estão cheios de fé nessa noite? Dá um sorriso para esse irmão que está perto de você e fala para ele: tem fé aí, meu irmão? Fala para ele: você não é um homem burro, não, né? Homem de pouca fé. Amém? Quem está cheio de fé aqui nessa noite? Então, irmãos, se o texto diz que o sangue de Jesus preparou o caminho para nós, e nós podemos nos adentrar ao Santo dos Santos, e se nós estamos cheios da fé, próprio Deus em nós, nada vai nos impedir de nos chegarmos a Deus. Nada vai nos impedir de nós nos achegarmos a Deus. E nessa noite, meu irmão, nós temos a oportunidade e o privilégio de nos achegar a Ele, de louvar a Ele, de agradecer o nome dEle, sabe, de dar a Ele aquilo que é dEle. O louvor, a honra, a adoração, a gratidão, porque tudo é dEle, tudo é por Ele, para Ele, que são todas as coisas. Amém? Dê a mão para esse irmão que está do seu lado. Vamos orar ao Senhor. Vamos nos chegar diante do Senhor com essa certeza, com essa plena certeza de fé, de que alguma coisa está acontecendo neste lugar nessa noite. Amém? Abra os seus lábios onde você está. Comece a falar com o Senhor. Comece a ativar essa fé que já está dentro de você. Comece a colocar essa fé em ação nessa noite. Isso, ore. Rasgue o céu com a sua oração nessa noite, meu irmão. Rasgue o céu. Fale com Ele, fale: Senhor, eu quero mais nessa noite, eu preciso de mais. Eu não estou, Senhor, satisfeito com aquilo que eu vivi, que eu recebi ontem. Oh Deus, mas hoje eu sei que o Senhor tem uma porção maior para mim. Santo Espírito, eu quero mais. Isso. Queremos mais de Ti, Senhor. Mais. Oh Espírito Santo, nós oramos essa noite, Senhor, sobre cada vida, sobre cada família, Senhor, sobre cada casa. Que o Senhor venha entrar, que o Senhor venha mover, que o Senhor venha alterar. Vem, Espírito de Deus, nós clamamos por Ti nessa noite, clamamos por Tua presença, clamamos pela manifestação do Teu poder neste lugar.
neste lugar. Fique à vontade neste lugar, Espírito Santo. Toca aquele coração que está aflito, renova aquele que está abatido. Traz força para o caído. Levanta-nos, Espírito de Deus. Vem sobre nós. Aleluia. Se você crê nisso, meu irmão, dê um brado de louvor ao Senhor. Aplauda o nome dele, glorifique o nome dele essa noite. Vamos adorar a Ele.
Eis-me aqui com os braços bem abertos, Criador, Redentor, Tu és o eterno Deus, Tu és o eterno Deus. Eis-me aqui com os braços bem abertos, Criador, Redentor, Tu és
Pode levantar suas mãos aos céus. Só tu és, não há outro igual. Eis-me aqui, os braços bem abertos, me amor, que me dou, o és eterno Deus, o és eterno Deus. Eis-me aqui, Senhor, eis-me aqui, os braços bem abertos, me amor, que me dou, o és eterno Deus. Se o Filho te libertou, você é livre. Livre, livre. Eu sou livre. Sou livre. Nada além do sangue. Nada além do sangue de Jesus. Diga, eu sou livre. Eu sou livre. Eu sou livre. Diga, nada além do sangue de Jesus. Diga, eu sou livre, sou livre, sou livre. Eu sou livre. Eu sou livre. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus. Eu sou livre. Eu sou livre. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus. Suas mãos declarando de eu sou livre. E nada além, nada além do sangue de Jesus. Liberdade está neste lugar, com misericórdia e graça, fluindo sobre nós. Somos livres. Diga, Jesus, Jesus, livre. Jesus entra neste lugar. Misericórdia e graça, fluindo sobre nós. Somos livres.
Céu e terra se encontram, alinhando o seu plano. O universo estremece, o leão ruge no trono. O céu e terra se encontram, alinhando o seu plano. O universo estremece, o leão ruge no trono. Céu e terra se encontram, alinhando o seu plano. O universo estremece, o leão ruge no trono. Céu e terra se encontram, alinhando o seu plano. O universo estremece, o leão ruge no trono. Nessa noite, esse coração no seu coração, e diga isso para ele. Fala: Senhor, toma o teu lugar. Vem, toma o teu lugar. Vem, toma o teu lugar. Queremos ver tua presença, queremos ver tua face, queremos ver tua presença. Então vem, amado, vem. Então vem, amado, vem.
a gente se sente cansado, se sente afadigado por causa das lutas, por causa das dificuldades. E eu sinto no meu espírito aqui essa noite o espírito de cansaço, o espírito de apatia. Talvez durante essa semana você veio se enchendo de bagagem que não é sua, se enchendo de coisas que não é sua. E quando você tenta liberar algo para o Senhor, você não consegue. Sabe por quê? Porque aquelas coisas que não são suas te impedem de liberar o que é de Deus. Sabe, tem uma nuvem querendo romper neste lugar, mas ao mesmo tempo que a nuvem quer romper, existe algo que está barrando essa nuvem de romper. Mas a Bíblia fala no livro de Isaías que Deus não fará nada sem antes revelar aos seus filhos, os profetas. Deus não fará nada sem antes revelar aos seus filhos, os profetas. Existe profeta aqui neste lugar? Não existe profeta aqui neste lugar. Irmão, a revelação de Deus, ela nunca é unicista, ela sempre abrange pessoas. Diga comigo, a revelação abrange pessoas. Sabe quem que Deus quer usar? Eu vou usar a linguagem de hoje para dar um ânimo, para ativar esse sermão, para fazer com que essa canção não seja apenas letra, mas seja espírito e vida, de dentro para fora. Sabe quem Deus quer usar? Esse irmão que está do seu lado, fala para ele, é você que Deus vai usar, irmão. Fala para ele, talvez você está ao pó, talvez você está para baixo, talvez você está abatido hoje, mas fala para ele, mas hoje, na tua fraqueza, Deus te faz forte. Irmão, chegou o tempo de nós rompermos, como os querem romper aqui nessa noite. Chega para a vassoura, nem o peso do diabo vai ficar sobre os seus ombros, nem o jugo de Satanás vai ficar sobre as suas costas, porque maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo. Maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo. Maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo. Aleluia! Segura na mão do Senhor aí. Tem pessoas que durante essa semana não conseguiram orar em línguas, porque a pressão estava tão alta e ela não conseguiu nem parar alguns segundos para orar em línguas, irmão. Pastor, mas por que eu tenho que orar em línguas? Porque quando você ora em línguas, você edifica a si mesmo. Quando você começa a orar em línguas, Satanás não consegue ficar perto de você, irmão. Tem algo travado aí, meu irmão. Deus quer destravar isso que está travado nessa noite. Toda barreira, toda palavra negativa, tudo que foi lançado sobre você, vai cair por terra hoje. Pega na mão desse irmão que está do seu lado. Chega para vassouriar. Em nome de Jesus, todas as cadeias que estão prendendo a sua vida, eu começo a quebrar elas agora. Eu começo a dizer fora no nome de Jesus, na autoridade em nome de Jesus. Eu declaro agora, todo mundo espiritual que está fechado sobre você, eu abro ele agora no nome de Jesus. Todo cansaço, toda fadiga, tudo que Satanás está trazendo de opressão sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre os seus, sobre o seu lugar de trabalho, sobre a sua escola, sobre os seus filhos, sobre o seu esposo, sobre a sua esposa, eu quebro agora na autoridade do nome de Jesus, e eu declaro sai no nome de Jesus. É hora de romper, é hora de romper, é hora de romper, é hora de romper, é hora de romper. Rompa no seu lugar, meu irmão, rompa no seu lugar.
isso. Comece a profetizar sobre esse irmão que está do seu lado. Comece a profetizar sobre ele. Profetiza. Abra a tua boca, profeta. Sei que tem mais. Os céus estão abertos. Os céus estão abertos. Os céus estão abertos. Chega da vassoura. Não é uma canção, meu irmão, que vai fazer a diferença na tua vida. Não são instrumentos tocados, mas é o poder de Deus sobre você. Deixa fluir. Deixa fluir. Deixa teu vento. Deixa teu fogo queimar até. Deixa teu vento soprar. Deixa teu fogo queimar até me consumir.